Local. Doutor Fabretti, eu gostaria de falar com você sobre o câncer de próstata. Vamos lá. Isso aqui é uma figura onde nós temos aqui uma próstata. Tem algum câncer aí? Tem, Mafalda. Vocês podem ver essa parte branca aí, é um lóbulo da próstata com câncer de próstata, certo? E ele vai se expandindo, vai crescendo. Eu achei muito importante falar sobre esse tema hoje, porque eu cheguei ontem de São Paulo num congresso de urologia muito importante, que tinha 2.200 urologistas do Brasil e da América do Sul, e os professores dos Estados Unidos e da Europa. Eles nos deram um susto nas estatísticas a respeito de câncer de próstata, então eu achei muito importante avisar. Porque não adianta você chegar no médico, operar, fazer um monte de coisa. Nós temos que tomar um cuidado para conseguir fazer a prevenção, para evitar que você chegue nessa fase. Para chegar nesse estágio aqui. Nós estamos numa situação da seguinte maneira. Olha só os números como são bonitos. A senhora que está assistindo a televisão só pega a senhora e pega mais 5 amigas suas. Vão dar um total de 6. Uma das suas amigas ou seu marido, aliás, uma das esposas, dos maridos, ou o seu, vai ter câncer de próstata. Significa que em cada 6 homens, um vai ter o câncer de próstata. Isso é totalmente preocupante. Preocupante por quê? Se você fizer a prevenção desde os 40 anos de idade, você tem a chance de ter o teu câncer de próstata, mas nós vamos pegar o bichinho no começo, bem no comecinho, porque ele é um câncer de não é crescimento rápido, é crescimento bem lento. Então tem 2, 3, 4, 5 anos para ele crescer. Então a gente pega ele com 6 meses, 1 ano de vida, no máximo. E o que a gente faz? Nós temos 95% de cura se você pegar esse câncer nessa fase. Nós conseguimos, através de uma radioterapia ou de uma cirurgia, curar esse senhor do câncer e ele vai ter uma vida enorme, longa, com qualidade de vida. Mas você acabou de falar que tem que fazer o exame preventivo, exatamente, né? A partir dos 40 anos. Mas o homem, ele é meio reticente nesse aspecto, né? Sempre. Eu falo sempre que é uma coisa incrível. As mulheres são um show. Elas se previnem do câncer de colo de útero, se previnem de tudo. Todo ano, no médico não liga, o marido não manda ela ir no médico. Mas ela vai, espontaneamente. No meu consultório, pela experiência que nós temos, a maior parte, a grande parte, é as mulheres que marcam a consulta e chega até empurrando o marido para dentro da sala nossa de exame. Esse que é o problema. Os homens não querem, os homens não ficam doentes, os homens não têm nada. Então, esse que é o problema, Mafalda. Os homens não vão. Por isso que eu estou pedindo para as senhoras que estão assistindo, encaminhe seus maridos para o seu urologista. É tão simples fazer o exame, o pessoal fica preocupado. Aquelas preocupações dos homens. Todos que estão assistindo sabem disso e as mulheres também que estão sabendo. Aí já sabem que o seu marido tem esse medo. Hoje o check-up a gente inicia de uma maneira muito simples e fácil. É um exame de urina, um exame de sangue e um exame de ultrassom abdominal. Qual a vantagem disso? Com isso nós temos 99% de chance para falar se você tem ou não tem um câncer. Por quê? O exame específico para a gente chama PSA. Antígenos prostáticos específicos. Ele detecta tumor com menos de 1 milímetro na próstata. Qual a vantagem disso, Mafalda? Você não precisa fazer o toque, você não precisa fazer nada. Se você está fazendo todo ano o PSA, ele te dá a variação da normalidade, que é de 0 a 4. Se ele ficar quietinho aí, você não vai ter o teu câncer, certo? Se você tiver alterado o PSA, aí sim. Veja bem, a gente sempre fala que os homens começam com 40, mas a maior parte começa com 45, 50 anos. Está 0,5, 0,6, daí no ano seguinte está em 8. Você fala, opa, tem alguma coisa aí. Não pode variar o normal até 4, estava em 0,5, 1 e foi para 8. Daí a gente sugere uma biópsia de próstata, que é uma coisinha simples, feita na clínica de ultrassom mesmo, e a gente vai ver se ele vai ter câncer ou não. Se for positivo, esse exame não dá até o grau do câncer, porque a gente fala câncer de próstata, é um câncer só, mas ele tem o bonzinho e o malvado. Tem aquele câncer que não vai te fazer mal, você vai durar 40 anos e não vai para lugar nenhum. E tem aquele que é perigosíssimo, ele vai começar a se espalhar rapidamente. Então a gente tem que tomar essas decisões para que você tenha um futuro perfeito, com as condutas tomadas na hora certa e o resultado perfeito. Então, vocês que estão assistindo, mande seu marido para o urologista. Se ele tem o medo do toque ou deixa de ter medo, não interessa, que nessa primeira fase não vai ser feito o toque. Vai ser feito apenas o PSA, exame de urina e exame
de ultrassom. Com isso, nós temos o tamanho da próstata e podemos falar, o senhor não tem câncer, a sua próstata está um pouquinho crescida, a sua próstata está normal. Toma esse remedinho para voltar a urinar um pouquinho melhor, que o senhor estiver um pouco preso, levantando mais vezes à noite. E vamos acompanhando o senhor anos, para sempre te dar uma boa notícia todo ano. Muito importante. Aqui eu tenho uma próstata normal e uma próstata com... câncer. Com câncer. Exatamente. Nós temos essas duas próstatas. Veja só a diferença, como que é bonitinha, normal. Deixa eu só chegar aqui, olha só. Isto é a próstata. E essa é a próstata com câncer. Certo? E aqui estão as células normais. As células é mais complicado. Vamos ver só a próstata mesmo, né? Então, esta tem um câncer. E o problema do câncer, que esse branquinho aqui, ele começa a ir para os lados. Ele vai se espalhando. Vai invadindo. E ele vai para os ossos da tua coluna, para os ossos da perna. Então, o que vai acontecer com o tempo? Se você estiver andando na cidade, assim, você pode dar uma trupicada e quebrar a perna. Ele vai comendo o osso. Isso é importantíssimo a gente tomar os cuidados. Nós temos que prevenir isso, para que você tenha uma velhice saudável. E um dos aspectos mais importantes é a próstata. É o que mais mata o homem, é o câncer da próstata. Coisa incrível. Tá aí a nossa orientação de prevenção, doutor Fabretti. Obrigada. Muito obrigado, Mafalda, para poder orientar essas senhoras para continuarem pegando os maridos e encaminhando para a gente. Cutuca, pega pela mão e leva. Exatamente, Mafalda. Não é verdade? Exatamente.